Fala galera, estamos de volta aqui no canal com um vídeo novo e hoje estamos aqui para dar continuação na nossa série de FIFA 18, o nosso modo jornada aí do Alex Hunter. Vocês lembram aí que no terceiro episódio a gente acabou exatamente aqui, cara, nessa mesma tela que foi antes do jogo contra o Timbers. Então a gente vai disputar essa partida hoje, nosso primeiro jogo pelo Los Angeles Galaxy desde a nossa transferência. Então vamos ver o que que vai acontecer agora. Vou clicar aqui, a gente provavelmente vai estar entre os titulares, pelo que eu tô vendo ali. E é importante que a gente se saia bem. Vamos lá então. Olha os Zards aí, ó. Inconsistência. Esse é o nosso maior problema. A gente tem que deixar isso para trás. Hoje a gente vai se concentrar só nesse jogo e só na vitória. Um jogo de cada vez, uma vitória de cada vez. Ainda dá para conseguir uma vaga no mata-mata. Ele foi o técnico que veio falar comigo no último episódio. Você ainda não treinou com a gente, então o manager colocou você no banco. Ah, no banco, cara. Mas esteja pronto para arrebentar no jogo quando precisar. Ah, eu nem treinei, né? É verdade. Eu nem cheguei a treinar ainda. Eu achei que eu ia ser titular, cara. Ali tava como titular, mas. Tudo bem. Ó, o time titular. O Jupp no gol. Van Damme. Diallo. Romney. Rogers. João Pedro. Villarreal. Alessandrini. Dos Santos. O Dos Santos é o mexicano aquele, né? O Latger e o Zardes, que é a estrela do time aí. É, cara, vamos lá, vamos controlar só o Hunter. Começando no banco, cara, que complicou. Vamos ver o que, que a gente vai conseguir. Ah, um novo visual, eu preciso fazer um novo corte de cabelo. Vou fazer isso aí. Pode deixar, depois dessa partida aqui eu vou alterar o meu corte de cabelo, vamos ver. Well, look who it is. Olha quem está chegando, me contaram que você foi pra balada ontem à noite. Não foi bem isso. Você joga bem, mas se continuar assim vai ter problemas. Que balada que eu fui, cara? Fui na casa do Henry. Esse cara é chato pra caramba, esse cara aí vai me provocar, mano. Fala pessoal, tudo bom? Eu e Caio Ribeiro estamos em Los Angeles, Califórnia. Vai rolar a bola pela MLS. E tem estreia importante no Galaxy, Thiago. O Alex Hunter chegou da Inglaterra e começa no banco. Mas com certeza vai ter a chance de entrar durante o jogo. Será? Sai o cruzamento. Mandou por cima na cabeçada. Dali dá pra bater. No travessão. Fim de primeiro tempo, 0-0 no placar. Simbora, time. Vamos tentar ganhar, time. Chegou bem pra afastar o perigo do jeito que deu. Lindo passe por cima. Defendeu, o goleiro salvou a pátria. Não é por falta de chances que o jogo tá 0-0. Ih, vai entrar no jogo 0-0, será? Não entra. Sensacional essa bola enfiada. Opa, eita. Perigosa. Ih, vai machucar, eu vou entrar agora, hein? Vou entrar no lugar do cara. Mas é a chance perfeita pro Alex Hunter entrar. Imagina entrar e bater essa falta aí. Ó o treinador. Alex. Tá na hora. Tá na hora. Vambora então. Bora, professor. Minha meta é tirar nota 6, passe à frente e marque o próximo gol. Vê que é que eu faço o gol, né? Ó a torcida, moleque. Vem comigo que agora vai. Vambora, Alex. Você consegue fazer quando... Opa! Quer que eu bata a falta? Ih, moleque! Será, moleque? Entrar pra bater a falta. Ai, ai, ai! Se passar da barreira é gol, hein? Imagina já entrar e fazer esse gol aqui, cara. Será que eu consigo botar lá na outra gaveta?
A torcida gostou. Alex Hunter vai ter quase todo o segundo. Ah, eu vou tentar, mano. Não sei se vai dar. O placar empatado mostra o equilíbrio da partida. Pega o goleiro com muita firmeza. O goleiro pegou, cara. Não deu, gente, não deu, né? Eu também não sei bater falta ainda direito aqui. A gente vai aprendendo aos pouquinhos. Eu jogo mais o PES, Valeri, do que o FIFA, por exemplo. Mas o FIFA tem essa campanha maravilhosa do modo jornada. Tá sem marcação, e ele vai, eita, avançando. Eita, eita. Que isso, time, a marcação. Olha onde foi aquela bola lá. A bola saiu da cidade, mano. Tem mexida no Galaxy. Saiu do Santos. Não, acho que... Não entendi, o João Pedro não tava jogando? Não, saiu o João Pedro, entrou o do Santos. Aqui embaixo, mano, aqui embaixo. Alessandrini. Esse é o aí, Hunter. Grande bola. Vamos, Ardis, vem ser se meu amiguinho. Chegar, meu amigo, você já sabe, ele ah, vai, mano, nossa, cantei. É, saiu tiro de meta. De fundo, e o goleiro tem tiro de meta pra cobrar. Caio Ribeiro, você que tem muita experiência em transferências. 9 milhões e 600 mil pagaram pela Brasil. Minha... O Hunter tomou a decisão correta quando demitiu o empresário dele? Olha, Tiagão, relação com o empresário sempre foi de muita confiança, né? É muito pessoal. E claro que vamos depois lá, de essa bola, bolo hein? Da transferência para o Real Madrid... Não nota, tinha minha nota está 5.4, por quê, agora cara? Tá sendo representado que pelo eu fiz? Parece ser a melhor saída para cá. Pedido, é pedido. Falta. Acho que estava impedido. A bandeirinha levantou aqui, eu já achei que era impedimento. Alteração em andamento. Vamos, time, vale. Vamos. A gente não conseguiu chegar na frente ainda. Ah, posicionamento péssimo. Por quê? O que eu fiz, cara? Minha nota caiu pra 4.3. Que isso, cara? Eu não fiz nada, mano. Eu sou atacante. Pegou o goleiro, tá em jogo. O que tem meu posicionamento? Ele tira a bola de lá. Caralho, minha nota caiu pra 4 agora. Que isso? 3.9. Tem companheiro pedindo a bola. Que isso, treinador? Que 3.6. Nossa, mas eu não fiz nada, cara. Eu não fiz nada. Chegou firme a defesa. Fiz nada de errado, cara. Do Santos. Do nada, treinador louco, cara. Ah, do Obviou Santos. Perdeu a bola na lateral. Aí, eu roubo a bola, eu dou o passe certo, sobe pra 4.2. Valeri. Atenção com a posição, 3 pra... Que eu fiz, cara? Pro adversário. Minha posição tá certa. Do Santos. Nossa, virada de bola aqui. Ah, passe mal, filho. Nossa, 3 pontos. Aí tá de sacanagem, cara. Olha o que esse jogo tá me... Olha o que esse técnico tá Chegou me exigindo, cara. Em cima dele. Tá louco, velho. Não tô fazendo nada de errado. A única coisa errada que eu fiz agora foi dar esse passe aí. O resto tá tudo certinho. Valeri, vai pintar ataque perigoso. 3.4 a minha nota, mano. Se caprichar é gol. Daí é só cruzar. Ah, na moral, isso aí é pra... Olha lá, posicionamento horrível. Foi uma boa finalização. Não entrou por pouco. Eu sou atacante, cara. Eu tô lá no meio do campo. Minha posição tá certa. Saiu a cobrança do escanteio. A defesa afastou mal, o perigo continua. Passe péssimo, como passe eu afastei. Nossa, mano. Não, isso aí é proposital. Eu tenho certeza que é pra ser isso. É pra ser assim. Arrancada com a bola. Olha esse passe que eu dei Eles agora. Seguem buscando a finalização. Vem substituição no Los Angeles Galaxy. Não, isso aí é proposital, cara. Ó, o Giovanni Santos entrou e saiu do time. Não, isso aí é proposital. Ou eu não entrei de atacante, entrei de meia. Alguma coisa tá errada, cara. A arrancada é boa e pode ser perigo. Deixa eu ver minha posição no time. Tem como eu ver? Não tem como eu ver. Perigosa. Por que, cara, que a minha posição tá dando erro de posicionamento? Dividida e a bola ficou livrinha ali. Esse é o Hunter. Vai, Zardes. Powell. Jogo tá chegando ao final. Nossa, faltam lá, atenção com a minutos. Posição. Minha posição tá certa, cara. Não tá errada. Ele apareceu.
apareceu no lugar certo na hora. 3.4, não tô entendendo nada do que tá acontecendo. Sobrou visão de atenção, jogo. Eu devo estar de meia, eu não devo estar de atacante. Eu nem vi a posição que ele me colocou, na moral. Robbie Rogers. Faltam 5 minutos pro término da partida. O jogo segue empatado. Bora, Hunter. Hunter, inicia uma arrancada. Cortou pra dentro. Jonathan dos Santos. Ah, pedido de passe ruim nada, cara. O cara que errou o passe, velho. Era só ele dar o passe certo ali retinho onde eu tava. Tenho certeza que eu tô de meia nesse jogo. Bora. Bora, Hunter, bora, Hunter. Faz a área. Faz o gol aí, alguém faz. Ah, Zardes. Ah, velho, na moral, mano. Por que que a minha nota tá tão baixa, cara? Cobrança pra dentro olha, da área. Olha essa cobrança de escanteio, que horror. Tá sem marcação e ele vai avançando. Vai pra área, todo mundo. Vai pra área. Vai com tudo pra cima da defesa. Faz o gol, Zardes. Faz o gol. Subiu a plaquinha ali de acréscimos. Tudo isso, professor. Bate. Da casa é o gol da... Pega! Olha boa! Gol! 5.3 minha nota. Melhorou um pouco. Finalzinho pra passar à frente e definir o placar. Pode sim ter sido gol é, da vitória, cara. Thiagão, a gente vai ganhar, mas a minha nota... Em campo. Se não, vai o treinador pressão. Me botou fora de posição, na moral. Eu sou o atacante, cara. Ele olhou pro goleiro antes de bater. Eu sou centroavante. Foi por isso mesmo que ele não precisou de muita força, Thiago. E olha, deve ser o gol da vitória, Caio. Saiu um momento importantíssimo do jogo. Com certeza, Thiagão. Rouba. Boa, Hunter. É pra fazer. Tá lá. No final do jogo, moleque. Estreando, fazendo gol. Todo mundo, Thiagão. Aí sim, cara. Roubada de bola, saiu na cara do gol, deu só um tapinha. De canhota, hein. De canhota, a gente nem é canhota. Tem que ser sempre. Boa. Boa, moleque. Agora sim, agora melhorou nossa nota. 7 pontos alguma coisa. 7 pontos o quê? Valeri. Aí rouba de novo. 7.2. Aí, agora nossa, agora melhorou. O meta era 6. Cara, a gente tava indo muito mal. A nossa nota chegou a baixar pra 3. Finalizando o jogo com 7. Tá ótimo. Super importantes na briga pra chegar nos mata-matas. Conseguimos a vitória. E é isso aí. Participei da primeira jogada, fiz o gol. E sim, cara. Merecido sim, boa estreia. Coletivamente, tava pra ser uma péssima estreia e foi uma ótima. Com bastante consciência. Ah, não marquei o próximo gol, mas eu marquei gol, né? Podia ter me dado gol ali. Aí, 7.2. 1.2 acima da nota que o treinador pediu. É, eu diria que foi uma boa estreia. A gente ficou o tempo todo com uma nota muito baixa, mas a gente não tava mal no jogo não, cara. Criamos algumas oportunidades, errei um passe só. Eu não entendi a posição que ele me colocou, cara. Toda a posição, toda hora que eu tava na... Entendi. Quem tá aqui comigo é a nova contratação do LA Galaxy, Alex Hunter. Alex, como você se sente depois dessa grande estreia na MLS com uma vitória do Galaxy? Ah, acho que fiz a diferença hoje, a torcida foi incrível, é uma honra, vamos ser equilibrado. Tô feliz por ter feito minha estreia e por ter conquistado os 3 pontos. É uma honra jogar pelo LA Galaxy. E quero agradecer ao treinador por ter me contratado e acreditado em mim. Como fã da MLS, posso dizer que estamos todos felizes por ter vindo. Valeu pelo apoio, valeu mesmo. É, manda um abraço lá pro Guardiola, aquele arrombado. Manda um abraço pra ele. Vai ver, deixa, eu vou pegar o City ainda. Eu vou pegar, a gente ainda vai encontrar o City em algum canto. Olha o meu valor de mercado, moleque, subiu pra 12 milhões. E agora eu acho que eu sou titular, hein. Acho que eu sou titular, hein. Ó, minhas qualidades aumentaram. Muito bom. Muito bom. Gostei. Assim tá bom. Ó, 2-0. Vamos, será que vai ter mais algum joguinho pra nós agora? Agora vai ter cutscene, vai ter aquelas paradas, porque primeiro jogo.
É, moleque, estreamos na MSL e subimos para a sexta posição no campeonato. Essa vitória nos botou entre os seis primeiros ali. Deixa eu ver como é que tá a nossa situação. Nós estamos com 40 pontos. No nossa, o título esquece, né? O título esquece. A gente está a 22 pontos do líder e já estamos com 29 rodadas. São quantos times aqui? São 20? Tem como eu ver? Ué? São só 11 clubes? São só 11 clubes. Ah, não tem como a gente... Então são pouquíssimas rodadas. São 20 rodadas. Não. São 11 clubes. Pera aí, não tô entendendo. Então não é 11 clubes. Tem alguma coisa errada. Por que eu não consigo ver a tabela direito? São só 11 clubes mesmo? É, então não sei o que tá acontecendo aqui. Que eu não consigo ver a tabela. Só consigo ver... Não consigo descer aqui pra baixo na classificação. Mas a gente tá muito atrás do segundo colocado, velho. Ali, ó, Orlando City. Eu tava tentando lembrar o nome do time que o Kaká tava, é o Orlando City. Tá, seguinte. Nós já entramos no G6. E o próximo jogo, se a gente ganhar, a gente pode subir só uma posição, cara. Nossa. Os dois primeiros parece que tem vaga direta pra... Eu não sei como é que funciona os campeonatos aqui dos Estados Unidos. Mas os dois primeiros tem uma vaga direta, parece. E o terceiro ao sexto ou é preliminar ou é uma outra competição, tipo... Libertadores os dois primeiros, Sul-Americana os quatro segundos, tá ligado? Os quatro segundos não, o de terceiro a sexto. Vamos ver aqui o que vai acontecer então agora. Ah, para aí, eu tenho que fazer isso aqui, né? Mudar meu visual. Guarda-roupa. Eu tenho novas roupas? Qual roupas que eu ganhei nova? Eu ganhei essa camisa aqui. Não, mas a camisa que eu tô por enquanto é a melhor opção. Eu vou continuar com essas roupas aí que eu tô. Visual. Qual o cabelo que liberou pra nós? Não, esse cabelinho aqui, não. Quadrado, degradê. Não, não, não. Eu quero jogar com esse mesmo penteado, cara. Deixa ele por enquanto. Qual foi a tatuagem que liberou aqui? Eu não vou mexer, não. Deixa o meu visual do jeito que tá de boas. Vamos embora. Foco de hoje, faltas de longe, pênaltis básicos. Aqui eu não sei se eu vou fazer esses treinos, eu acho que eu não vou fazer, cara. Certo, gente. Quero todo mundo acho que eu preciso 110%. Fazer. Foco total. Acho que eu preciso fazer, cara. Eu quero melhorar as jogadas de bola parada hoje. Se a gente conseguir confundir a marcação com... Não, eu vou simular, eu vou continuar simulando, cara. É muito, é 4, às vezes 4, 5 minutos de vídeo que eu perco aqui. Então deixa assim que tá de boas. Ok, por hoje já tá bom. Ó, melhorou a nossa pontuação, tá bom? Agradeço pelo esforço de todos vocês. Eu quero é jogar, eu quero botar a bola na rede, cara. Então, se liga só nisso aqui. Eu sei, cara, esse lugar aqui é demais. Deve ter, sei lá, uns 4 banheiros. E com privada de ouro em todos eles também? Ó, minha nova casa. Olha aquela piscina lá, velho. Então, mano, fala aí, como é que tá a vida na Premier League? Era o que você pensava? Ah, cara, eu ainda tô me adaptando. Eles querem me colocar pra jogar onde você jogava. Vai demorar um pouco pra me acostumar. Nem me fala. Isso aqui parece outro mundo. E aí, já foi com o papai conhecer o letreiro de Hollywood? Já colocou um botox na sua cara? Eu tô sem tempo, mano. Agora, falando sério, eu não sabia que ia viajar tanto na MLS. Esse país é enorme. Ah, pode crer, culpa das viagens. Se liga, não das cara. Festinhas VIP cheias de celebridade. Eu vi você na TV só curtindo. Ó, Zidane. Oh, eu preciso desligar, a gente se fala mais tarde, tá? Por quê? Thierry Henry? Uou, fala sério, cara. Tá bom, não precisa nem falar mais nada. Eu te ligo mais tarde. Boa. Ah, não vem convidar pra festinha de novo. E aí, beleza, cara? Tudo bem com você? É, eu tô de boa, só descansando. O Henri tá nos levando pro mau caminho, hein? Nos levando pra festinha, baladinha, putaria. Aí não, mano. Vamos ver o que vem agora. Los Angeles. Ó, o que que o cara, o meu ex-companheiro de equipe, me mencionou? Entre os relacionados, Alexander, onde você merece estar? Ah, obrigado, cara. Esse aqui, no caso, que eu tava lendo. Vamos lá, próxima partida é agora, ó, contra o Seattle. Vamos, primeiro jogo de titular.
Vamos ver se a gente vai render como titular hoje, né? Vou tentar fazer duas partidas aí por vídeo. Pra não ficar uma partidinha só, não ficar muito curtinho. Pra gente trazer um pouco mais de conteúdo, né? Já que a nossa carreira aqui é grande, então... Simbora. Alex Hunter, moleque. Estreando como titular. Eu acho, né? É, titular. Olá, pessoal! Estamos aqui no FIFA, o único jogo de futebol que existe. Não existe outro jogo de futebol em videogame. Falo, não, tem outro lá. Não tem, não. Só tem o FIFA. Olá, cara. Que não tem, mano. Tem o PES, moleque. Simbora pra mais um jogo, vai. Hoje tem Seattle Sounders contra o Los Angeles Galaxy. É, nós estamos na sexta posição. O Seattle Sounders é o quarto, cara. Então é um adversário direto, hein? Muito, Thiago. É o tipo de partida que pode ser decidida. Um adversário direto, é preciso a gente ganhar para tirar 3 pontos de diferença deles. Se eu não me engano, eles estão 3 pontos na frente, 3 ou 4. Ele foi o destaque da última partida. Harry Ship. Marcou 2 gols. Tá vivendo um momento especial. Sem dúvida, os adversários estão preocupados com ele. Quem vai brilhar é o... Olha esse uniforme feio pra caramba dos caras. Quem vai brilhar é o Hunter, moleque. Caramba, gostou? Você foi bem demais agora. Muito obrigado. E esse estádio Simbora. Também tá no Madden, Thiagão. Sim, foi por isso que eu fiz a piada, Bobão. Quase já comecei roubando bola, hein. E assim vai jogar o time anfitrião. E eles vêm a campo com 2 volantes, 3 meias mais avançados. Vamos, Ardes, vamos, Ardes. Ofensivo. O único atacante de ofício tem que cair pelos dois lados. Aí o tapa na frente, boa, moleque. Ah, errou a jogada, cara. Começamos bem, começamos fazendo jogadinha, passezinho aqui, passezinho ali, aumentando a nossa nota. Vamos farmar a nota, moleque. Aí, boa. Aqui, Zardes. Boa. Passou correndo. Dá no Zardes. Ah, Zardes. Na moral, Zardes. Vacilão, Zardes. Você fez um movimento pra correr pro meio e não correu, cara. Victor Rodrigues. Eu nem sei a posição que eu tô nesse time, cara. No City eu era centroavante aqui. Eu sou centroavante aqui, parece que eu não sou. Colocou a bola onde queria. Boa, meu goleiro. Aparentemente a minha posição é centroavante mesmo, porque eu fiquei lá atrás recuado pra ver se... Recuado não, adiantado pra ver se eu ia tomar uma penitência, mas não tomei. Grande passe, Hunter. A arrancada é boa e pode ser perigoso. Aí é pra fazer. Olha o gol, então. Boa, molecada. Tem escanteio. Pode largar aqui que é nóis. Confia, larga aqui. Escanteio. Boa. Defesa no reflexo e na coragem, Thiagão. A finalização veio de muito perto. Sabe? Nossa, Zardes, horrível. Essa aí levantou voo. Thiago, enquanto eles baterem... Esse Zardes aí é muito ondinha. Ele acha que ele é o craque, tá ligado? Deixa ele. Deixa ele achando que é o craque. Vamos, time, a gente precisa ganhar esse jogo, cara. Saiu pela lateral. Vou me mantendo na minha posição pra mim não tomar... Pontuação negativa. Passa a frente aqui, ó. O meu boneco, o Hunter fica Vamos viajando, ele fica fazendo umas comemorações bizarras lá. Victor Rodrigues. Alonso. Não deixa bater. Bateu. Isso, meu zagueiro. Espaço, chute bloqueado. Tira daí. Boa, vamos. Vai, Zardes. Ah, o Zardes é muito burro, cara. Ele não corre, velho. Ele não adianta pra receber. Tá sem marcação e ele vai. Quero fazer a jogada certinho com ele, mas ele é burrão, cara. Dodeiro. Saiu a conclusão. Nossa, essa bola desviou quase, hein. Essa bola desviada foi quase. Eu tô de centroavante. Olha lá onde eu tô, lá. Bem adiantado. Tá bom, tô na minha posição. Mas a defesa tá ali pra isso mesmo. Dividida e a bola tá solta. Vamos, Hunter. Bola com o Hunter. Vai, Zardes. Olha lá, mano. Cada vez que eu faço o passe pro Zardes, ele se esconde, cara. Que bunda mole. Ele vai pra dentro. Bate pro gol, Hunter. Chance. Pega! É nóis, moleque. Abrimos o placar, hein? Por aqui, o time
Abrimos o placar, Hunter, moleque. 1-0, gol do Hunter. Primeira vez de titular, já fizemos o gol. Cara, encheu o pé no goleiro. Toma! O goleiro nem viu a bola que bateu nele. Bom, 1-0. 3 pontos a gente tá botando na conta. Mais um gol, segundo jogo pelo Los Angeles, segundo gol, hein? Pra quem viu aí no último episódio, fizemos gol. No último episódio não, foi nesse mesmo, né? O último episódio foi... Nossa, viajei agora completamente. O último episódio foi o jogo contra o nosso jogo de despedida do Manchester City. E ele se manda pro ataque com a bola. Vamos. Vem com o Hunter. Vem com o Hunter que é nóis. Alessandrini. Dá o tapa na frente então, cara. Faz a área. Nossa, olha o passe do cara. Horrível. Ele afasta a bola pela linha de fundo. 7.9 a nossa nota até o momento. Vem a batida de escanteio. Que é isso, cara? Que porra de passe foi esse? Que cruzamento de escanteio foi esse? Lodeiro. Boa. Vai pra área, vai pra área, vai pra área. Aí, pra fazer, Zardes. E ele tira o perigo dali. Ótima ideia, só tem boas ideias. Aí, rouba. Roubou bonito. Vai, Zardes. Ah, mano, na moral, Zardes. O Zardes é muito ruim, cara. Ele não se posiciona direito. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Ah, tentei dar o passe, não dominou. Aí. Tomou a bola no ataque. Ah, Zardes, tu é muito ruim, cara. O passe. Cara, dá o passe, dá um tapinha na frente, Zardes. Tapinha pra sair na frente a bola, não. Ele dá o tapa onde o cara tá, velho. Na moral, muito burro, cara. Muito ruim esses Zardes aí, na moral. Passe interceptado. E é o craque do time, né? Eles consideram o craque do time. Cara ruim pra caramba, velho. E acaba o primeiro tempo. Ele não tem o senso de posicionamento. Cada vez que eu vou adiantar uma bola pra ele, ele recua. Ele para, ele sai da jogada. Tá de sacanagem, tá fugindo do jogo, tá se escondendo, cagão. Tava tirando um dia com nós, quem tá jogando é nós só. Bola rolando no segundo tempo, o Galaxy vai vencendo o jogo. Vem. Aqui embaixo. Do Santos. Aqui. Ah, que foi isso, ô Hunter? Eu dominei já pra dar o passe e ele viajou, cara. Feito. Porra que ele fez ali. Tem eu no meio. Se precisar, só dá um passe. Ah, cara. Boa. Boa, Hunter. Recuperou boa. Manda pro gol, Hunter. Quase, hein? Aqui. Faltou, errou o passe. Acerta o passe pra nós ali. Mata essa jogada, mata a jogada. Boa, meu zagueiro. Boa. Tira daí, goleiro. Isso. Alonso. Fica pelo meio aí, Hunter. Nem volta pra marcar. Se eu volto, o treinador... Eu tomo nota negativa. Então fica aí. Vai, Hunter. Vai. Ah, ele parou, bota, cara. Porra, Hunter, aí você para quando não é pra parar e quando não é pra continuar. Nossa, eita, foi mão ali, hein? Tempo-se. Sorte que não tem mão, hein? Claramente bateu na mão do meu jogador. 15 minutos. Temos mais... que ele deu? Marcar, ah, para, juiz. Mais alguma coisa. Sério? O técnico mexe na equipe. Apesar da vantagem, ele instruções. Viu alguma coisa que tá pra melhorar. Resolva de uma vez. Ele quer que eu faça mais um gol. Vá até o fim, vença a partida. Tá, pode deixar. Deixa com nós, treinador. Por que eu tô aqui? Não é pra mim voltar. Meu lugar é no ataque. Centroavante, cara. Bola com a defesa agora. Jones. Dos Santos. Aqui. Bola com o Hunter. Ah, Hunter. Ah, na moral, velho. O Hunter deixou a bola escapar no pé dele, cara. Chutou o vento. Que porra foi essa, Hunter? Alonso. Entregou a bola pra defesa. Foi uma tentativa de passe que ele deu um balão, cara. Rouba.
Fica no meio, fica no meio. Não volta porque senão dá problema. Se voltar, cai minha nota. Cara, tá 1-0, a gente precisa matar esse jogo, hein? Os caras tão vindo pra cima no final. Mesmo com a vantagem no placar, o técnico viu alguma coisa pra mudar. O treinador trocou no nosso time aí, tirou o Jones, botou o Roman Torres. Bola na área, tem que aproveitar a chance. E a cabeçada foi ruim. O cara tem os logos do o patrocínio do Xbox no peito. Ele parecia meio assustado ali quando a bola chegou. João Pedro. Vamos, Hunter. Precisão no passe. Tá acertando tudo no jogo de hoje. Tá sem vamos, gente. Tira daí. A gente não pode tomar o gol de empate. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Boa, meu goleiro. Afasta daí. Sem brincadeira. Ah, cara, o Hunter, ele tá com alguma doença. Tá de sacanagem, cara. Ele deixa a bola escapar. Eu vou dar o passe e ele deixa a bola escapar. Que porra é essa? Segunda vez que ele faz isso seguido. E aí ele cruzou pro goleiro. Que porra, Hunter. Tava indo tudo direitinho, agora começou a cagar no bagulho. Aí, bom passe. Bom passe. Abre na ponta. Grande bola, moleque. Devolve, se quiser devolver. Ah, cruzou mal. Sensacional a bola enfiada. Tem que cruzou pra outro. Vou cruzar pra mim. Sem sua barulheira. 8.2, hein? 8.2 a nossa nota. Tamo bem. Aqui, pode dar um passe no meio. Pode dar um passe no meio. Chegamos à marca dos 40. Ah, errei. Agora fui eu. Agora fui eu mesmo. Talvez era melhor a opção um passe por cima. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Aqui, tem eu no meio. João Pedro. Tem eu no meio. Devolveu rapidinho. Aqui, devolve. Alessandrini. Vai por cima. Ninguém prende grande a bola. Tá bonito. Mais a bola correr. Belo e passe, hein? Um recuo de poderia cabeça, ter investido ali, seguindo a jogada, mas preferi dar o passe. Bola do jeito que queria. O que deu? Opa, vencemos, aí sim. Nem prestei atenção no final, tava dentro da partida, cara. Ganhamos. Ganhamos com gol de quem? É um clássico, Seattle Sounders contra a Los Angeles Galaxy, é um clássico deles lá. Opa, gol, estreia de titular com gol no clássico. Aí sim, aí eu gostei. Nossa meta era 6.8, tiramos 8.3, fizemos gol e vencemos a partida. Todas as metas concluídas nessa partida, olha que maravilha. Vencemos, fomos muito bem, mais uma partida com vitória. Eu cheguei, já foram 6 pontos de 6 disputados. Tá bom. Vamos voltar agora, vamos ver o que vai ter pra nós. Será que vai ter alguma cutscene agora no finalzinho da partida? Um recadinho do treinador. Vamos ver. Você foi eleito melhor em campo, Alex. Fez uma partidaça hoje. Quer fazer algum comentário sobre o jogo? Olha, nenhum time joga bem por acaso. Seguimos as orientações do professor. É, vamos fazer aquela média com o professor. Então o treinador devia ter sido melhor em campo. Eu não vejo por que não. Obrigado, Alex. Fazendo aquela média com o professor, né? Vamos conquistando a galera, aos pouquinhos, sem encher onda. Vamos de boa, vamos tranquilão aí, ó. Mais um gol. Que é? Eu fiz o gol no outro jogo, cara. Por que contou um gol só? Não entendi por que não contou meu outro gol. Aí, titular, olha lá, ó. No talo, moleque, meu bagulho de titular. Tá cheiaço. Sou titular absoluto do time agora. Entrei num jogo, fiz o gol, iniciei de titular e já a vaga já é minha. Ganhei novas calças ali, as paradinhas. Deixa eu botar aqui a Los Angeles, vamos ver o que tem. Ah, agora é treino, agora é... Agora a gente já vai treinar e já vai se preparar para uma próxima partida. Vamos fazer o seguinte, deixa eu pular esse treino aqui, só para ver se vai rolar uma cutscene, alguma prévia do que vai acontecer no próximo episódio. Vamos ver aqui, eu vou pular esse treino, tá, gente? O negócio é o seguinte, agora é treinar forte... Olha os Zardes foi pro time reserva, moleque.
Eu vou simular o treino aqui, não tem problema. Eu acho que eu não vou cair, né? D e C, foi ruim, mas não foi tão ruim assim. É, eu perdi um pouquinho de coisa lá, mas tá de boa. Muito obrigado, pessoal. O Zard está no time reserva, moleque. É, cheio de marra, cheio de onda. Foi pro banco e nós estamos de titular, cuzão. Vai amargar um banquinho agora. Vamos ver se vai rolar alguma coisa extra aqui pra nós. Vamos lá, então. Ah, não, agora é o próximo jogo. Deve ser o New Or... Nossa, velho, como é que é o nome desse time, cara? Deixa eu vir aqui. É alguma coisa de Nova York. Nós vamos pegar o... Que posição que ele tá, cara? Moleque... Não, eu acho que a gente tá jogando... Ah, agora eu entendi. A gente joga contra esses daqui. Jogam contra esses daqui. Eu jogo contra esses 11 clubes e esses 11 clubes jogam contra os 11 clubes daqui. Eu acho que é isso. Eu acho, né? E depois a gente joga contra esses próprios clubes aqui. Ah, entendi. É dividido, cara, em 22 equipes. Tabela estranha, a tabela do campeonato da MLS, né? Estranha. Mas a gente vai enfrentar o clube que tá na décima posição. O New York City FC. É o nosso próximo adversário. Olha, um jogo teoricamente tranquilo. A gente subiu pra sexta posição. Eu cheguei, a gente era sétimo e já subimos duas posições. E com mais uma vitória a gente pode passar o Seattle Sounders aí que a gente acabou de vencer. Chegar a 46 pontos e de repente passar eles se eles tropeçarem. Olha que a gente tá chegando, moleque. Nós estamos chegando. Pelo que eu tô achando aqui, são 20... São 21, não. É ida e volta? Então provavelmente são... Nossa, são 42 partidas? Se for 42 jogos, a gente tem mais 12 ainda. E dá pra gente almejar ali e pegar, de repente, aquela segunda posição. A primeira eu acho muito difícil. Isso se ganhar tudo, né? É, mas a gente vai... assistir os próximos episódios, literalmente nos próximos episódios, porque por hoje era isso aí, galera. A gente jogou duas partidas, ganhamos as duas, fizemos um gol em cada, nossa média de pontuação tá altíssima, 7 ponto alguma coisa, 7.8 eu acho na primeira, 8.2 ou 8.3 agora na segunda, 2 gols, titular do time, botamos a grande estrela do clube e foi pra reserva, olha só, hein, estamos dominando tudo aqui no Los Angeles Galaxy. Então, quem curtiu deixa o like, quem tá curtindo essa série de FIFA 18, a jornada do Alex Hunter também deixa o like. E se é novo, se inscreve e também compartilha com os amigos. É nóis, valeu, falou, fui.